Um restaurante, ele trabalha 7 dias na semana. Quase 24 horas, né? Exatamente, isso quando não tem alguns que viram 24 horas sem parar, né? Então, o desafio começa com a mão de obra. Nós já temos muita dificuldade no aprendizado, porque as escolas de gastronomia, isso é muito comum, você não vai encontrar formação de mão de obra para abastecer o setor de gastronomia. Você vai encontrar pessoas lá estudando, assim como você, que quer fazer algo para sua família, para os seus amigos, sabe? Pessoas que não vão trabalhar ali no front do restaurante. O front do restaurante 7 horas da manhã, é descascar saco de batata, é descascar cebola, é descascar alho, é começar a cozinhar uma temperatura de 40 graus, né? É um estresse, é muito tempo em pé.